Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou dar uma sugestão aqui para fazer a customização, né, em camisetas, ok? Então, vamos lá. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, tá? Então, aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Aqui na sexta correntinha, vou puxar uma laçadinha, tá? Aqui eu vou puxar novamente duas laçadinhas. E aqui eu vou puxar novamente três laçadinhas. Arremato e arremato. Duas correntinhas. Aqui embaixo, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha e viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Duas correntinhas. Bem aqui na bolinha, eu faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Agora eu vou repetir aqui, ó, tá? A primeira carreira. Então, aqui no ponto baixíssimo, eu vou pegar bem o ponto baixíssimo aqui e vou fazer a minha bolinha. Puxo uma vez, duas e três. Arremato e arremato. Duas correntinhas aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Agora eu vou repetir a segunda carreira. Uma correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Duas correntinhas e um ponto baixíssimo aqui na bolinha. Ok? Então agora é só repetir a primeira carreira, um, dois, três, quatro, cinco. Viro aqui no ponto baixíssimo a bolinha, puxo uma vez, duas e três, arremato e arremato, uma, duas correntinhas aqui no ponto baixo, um ponto alto, aqui no ponto baixo, um ponto alto, e assim que eu vou seguir fazendo, tá? Então, olha só, vou pegar aqui a minha camiseta para mostrar uma coisa para vocês. Por exemplo, aqui eu vou seguir fazendo, tá? Assim, dessa forma, ó. Por exemplo, aqui eu vou prender aqui, tá? E vou fazendo aqui, tá? Não sei o quê. Quer dizer, pode ser assim, ao contrário, né? Tá? Desse lado de cá. Então, aqui, ó, eu vou costurar bem aqui, ó, onde tem a costura, tá? E vou fazer essa tirinha até aqui embaixo, mais ou menos, tá? Quando eu chegar aqui, mais ou menos, eu venho mostrar a outra parte aqui, que vai ficar aqui na parte da frente, tá bom? Eu peguei essa blusa aqui, porque eu acho que vai ficar mais bonita. Porque ela é inteirinha amarela, ó, não tem nada, nada, nada. Tá? Não tem desenho, não tem nada. Então, eu vou fazer aqui nessa blusa, tá? Então, o que que eu vou fazer? Ela tá assim, ok? Eu fiz até aqui e o ponto alto ele tá menor do que as bolinhas, tá? Pra quê? Pra ela fazer essa viradinha aqui assim, ó. Então, o ponto alto estando menor do que as bolinhas, ele vai fazer esse efeito assim, tá? Se você quiser reto, você tenta fazer a bolinha do tamanho do ponto alto, ok? Então aqui eu vou fazer assim, ó. Eu vou só para medir, não precisa tá no direito, no avesso, tanto faz, tá? Só para medir aqui, tá bom. Eu vou colocar mais ou menos, ó, como tem uma etiqueta, eu vou colocar bem no meio aqui, assim. Aqui. Sem puxar
tá? Eu só vou ajeitar aqui, tá bom? Assim para medir, ok? Chegando aqui, eu viro a peça. Já faço aqui a viradinha e vou parar aqui mais ou menos, tá? Então sem puxar, porque se você puxar, né? Aí ele vai dar defeito na gola depois. Aí você vai costurar, ele vai ficar enrugado, né? Então não pode puxar, tá? Tem só ajeitar. Então vou parar aqui, porque aqui na frente eu vou fazer umas folhas, tá? Eu vou continuar com esse ponto e fazendo folhas ao mesmo tempo, tá bom? Nessa outra parte, eu vou fazer a mesma coisa aqui, até aqui atrás, no mesmo lugar. Aqui eu vou emendar, ok? Deu para entender? Então, aqui eu contei, eu tenho 21 e coloquei o marcador, tá? Só para depois, quando eu fizer o outro lado, eu fazer a mesma quantidade, tá bom? Então, olha só, eu parei aqui na segunda carreira, onde tem ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixíssimo, tá? Daqui eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 correntinhas. Eu vou pular uma correntinha, duas, aqui na terceira, eu vou fazer um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, aqui no seguinte, três, aqui no seguinte, quatro, e aqui no seguinte, cinco pontos baixos. Aqui no seguinte, eu vou pegar essa laçadinha aqui de baixo e já vou virar a minha peça assim, ó, fazendo um ponto baixíssimo, ok? Faço uma correntinha. Aqui no ponto baixo, tá? Aqui no ponto baixo, eu vou fazer, ó, um ponto baixo. Aqui no seguinte, meio ponto alto. Aqui no seguinte, eu vou fazer um ponto alto. Aqui no seguinte, dois pontos altos. E aqui no ponto baixo seguinte, três pontos altos. Ok? Aqui eu deixei duas correntinhas, lembra? Então, é nessa correntinha que eu vou pegar e fazer aqui, ó, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, dois, no mesmo lugar, três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas e fecha aqui um picô com um ponto baixíssimo. Aqui nesse mesmo lugar vou fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Aqui no ponto baixo seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, dois. E aqui no seguinte, três pontos altos. Aqui no seguinte, um meio ponto alto, e aqui no último um ponto baixo, ok? Aqui na primeira correntinha eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui na segunda correntinha vou fazer um ponto baixíssimo, ok? Agora eu faço duas correntinhas, ok? Aqui tá virando aqui, ó. Vou dar uma laçada, vou vir aqui no ponto baixíssimo e vou fazer a bolinha. Aqui, ó. Uma laçadinha, duas, três, arremato e arremato. Duas correntinhas. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Uma correntinha, viro aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Duas correntinhas,
aqui na bolinha, um ponto baixíssimo. Aí eu vou repetir aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e viro. E aqui eu continuo fazendo, tá? Da mesma forma que eu vinha fazendo aqui. Faço uma bolinha, três laçadinhas aqui, duas correntinhas e dois pontos altos. Eu vou repetir mais uma vez aqui, tá? Então eu vou fazer a segunda carreira, que é do ponto baixo, né? Faço as cinco correntinhas, faço a bolinha e volto, tá? Quando eu fizer a próxima do ponto baixo, aí eu vou fazer novamente essa mesma folhinha, ok? Então olha só, ficou com uma e duas bolinhas. Agora eu faço outra folhinha aqui, tá? Depois eu faço mais uma e duas bolinhas, depois eu faço mais outra folhinha, ok? E assim por diante, tá bom? Então, conforme eu vou fazendo, tá? Eu vou prendendo aqui pra ver se dá certinho. E deu. Aqui, eu falei pra vocês que deu 21, né? E aqui deu 21 também, tá? E olha só. Então, agora, é só costurar aqui dando os pontinhos, né? Na mão, ok? Então, eu vou prender a folhinha assim também, ó. Pelo menos aqui onde tem o picô, tá? Porque senão ele pode ficar virado assim, né? Então, eu vou ajeitar aqui e dar um pontinho aqui para ele ficar preso também, para ele não ficar virando, ok? Oi, tudo bem? Então, ontem a Mara Lúcia, né, nos comentários do da customização do meu vestidinho com a pequena pala, ela falou assim: ah, faz em camiseta, né? Customização em camisetas, né? Tal. Aí eu fiz nessa blusinha. Eu ia fazer na regata, aí fiquei pensando, pensando. Lembrei dessa blusa aqui que não tinha nada. Aí falei assim: ah, vou fazer nela, porque pelo menos vai dar um tchan assim na blusa, né? E realmente eu gostei pra caramba, ficou bem bonitinho, bem delicado, né? E bom, enfim, dá pra vocês fazerem blusa em camisetas, colocar essa parte aqui assim, né? Desse jeitinho aqui, em calça, barra de calça, dá pra fazer várias coisas, né? Tem que ter imaginação, você pega um motivo ali, um pontinho, fantasia que algum que eu posto, que vocês acham facinho e ficar delicado, né? Em roupas, em shorts, barradinho de shorts, fica bem bonitinho, tá bom? Então, olha só como ficou, né? É, como eu falei pra vocês, aqui eu só prendi onde tem um picô. Ah, então, aquela parte que eu mostro pra vocês, que eu coloquei o alfinete aqui, né? Até ali no final, vocês não tiram. Costura, aí você vai tirando. Costura e vai tirando, tá? Porque aí ele não sai do lugar. Dá pra fazer certinho, ó. Fica certinho, tá bom? E olha só como ficou atrás, tá? Espero que dê pra ver, né? Então, ficou assim a minha blusa, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e uma ótima noite aí de sábado pra vocês. Beijos, fica com Deus, tchau!